rapaziada, voltamos pra Londrina. Nath, gostou da viagem de pipa? Gostei, nossa experiência é incrível. Gostou demais? Nossa, demais. Melhor ainda chegar em casa, dormir na caminha, tomar um banho. Gostoso, né? Nossa. Rapaziada, gente, a gente pegou um voo que chegou acabado, acabado aqui em Londrina, tá ligado? A gente viajou de madrugada. Véi, eu acho que a única coisa que eu tava querendo muito era, tipo, dormir até umas 10h30, tá ligado? 10 horas. Porque lá se acordava, véi, já tinha coisa pra fazer. Se acordava cedo, tinha vários passeios, tá ligado? Nath, agora que você tá voltando pra casa, o que, que você vai sentir mais falta de pipa? Pipa, eu acho que acordar e a comida tá pronta. Nossa! Não é? Verdade. Aquela comida delis. Velho, você só levantava, gente. Levantava na cama e a comida já tava lá, assim, ó. Esperando você comer. Esperandinho. É. Rapaziada, acho que o que eu mais vou gostar lá... Né? Nada. Entendi, foi nada. Não, o que eu mais gostei lá... Eu acho que na minha parte foi o que eu mais gostei. Eu não entendi o que você falou, mas... Já tá indo embora já? Você não quer ficar? Tô indo embora, meu bebê. Tomar tá um café? Frente. Não. Não? Já tá indo na frente. Rapaziada, agora tá de manhã. Eu acabei de chegar aqui em Londrina. Eu vou postar esse vídeo hoje à tarde pra vocês. Então, Nath... Obrigado por ter ido nessa viagem comigo, tá bom? Obrigado, né, por ter me convidado. E quando você quiser ir de novo... Quando você me chamar... Aí a gente, tipo assim, pode ir de novo, assim, tá? Então dá um abraço aqui, tchau. Me chama nas próximas, tá? Tá, dá um beijo aqui. Ei, rapaziada. Já peguei um beijo. Mano, foi muito bom, velho, essa viagem pra Pipa, porque... Você tá maluco. Acabei de chegar aqui. Vamos ver quem tá aqui em casa. Ai, ai, cheguei. E aí, rapaziada, bom dia, bom dia. E aí, Carlão? Salve. Salve. Tá na boa? Tamo aí, na luta. Quero ficar forte com o Carlão. Bom dia. Bom dia. E aí, nego, como você tá? E aí, pode de boa? Mano, cheguei acabado a viagem pipa. Você chegou acabado a viagem pipa também? Rocha, então, pra nós aí. Nossa, que delícia. Fuma uma narguilha com nós. Quer fumar uma narguilinha, quer fumar uma narguilinha. Vai. Nego, você devia ter ido, mano. Ah, não deu pra ir, mano. Por quê? Mano. Ah. Tava com a garganta parecendo coisa, tá tudo inflamada. Vixe Maria. Mas apesar que também se eu tivesse bom, acho que eu não ia ter ido também. Ué, que isso? Ou foi louco lá, hein? Não, imagina, casona, oh, né? Várias mulheres. Eu não vi, não? Não viu, não? Eu vi, hein? Nossa, tinha uma loirinha lá. Nossa, acabou de ir embora. A Nath. Nossa, arrastei ela, hein? Ah, foi legal sair com ela, né, mano? Ah, foi. Meteu louco lá, ele falou, mano, a Nath tá ali, ela é minha amiga. Aí eu falei, ué? Aí eu falei pra ele assim, ó, Léo, a Nath tá beijando um cara lá, rapaz, ficou sem graça. Ô, desgramado. Deixa eu conversar com você. Tá. Beleza, ela é sua amiga, né? Aham. Então tá bom, vou arrumar aquele moleque ali pra ela. Tá. Sai fora! Que cara! Nossa, que desgramado, fiquei... Não, na não é... Na casa lá pra gente era bonita, né? Era, véi. John. Essa é forgada, hein? É bonito, cheguei. Né? Mano, lá é bonito, véi. Juro. Natal em agosto. Pipa, eu nunca tinha ido... Só tipo, soltado, é né? Nordeste lá. Só soltado mesmo, né? Como assim? Pipa. Ah, meu Deus do céu. Então, já foi lá pra Pipa? Não. Nunca foi? Bom demais lá, hein? Pra ir, curtir, ver as paisagens. Pescar em alto mar. Pescar lá? Mano, na praia. Lá é... Dá pra pescar? Onde tiver água, dá pra pescar, menos na piscina. Verdade. Só pegar que essa soltou assim. Mano, eu acabei de acordar, porque... Ó, eu queria ter... Nossa. Almoça primeiro. Não, não, não quero. Deixa eu ver. Acorda não, mano. Só um tasquinho. Olha, mão chega a coça. Só pra ver se é legal no vídeo, então. Ai, gostoso. O Renato tava perseguido lá, hein? Não pegou ninguém, viado. E tinha várias lá, hein? Não tinha ninguém querendo ele? Todas. Sério? Todas. Nossa, como é? Teve até um vídeo que o tio John... Você gosta mais gordinho mesmo, né? Ah. Dizem, né? Aí, Boquinha. É verdade, Abidão? Por isso que... Por isso que a carinha não larga, eu. Ah, rapaziada. Ô, Carlão, como que é esses papos aí? Só gosta dos gordinhos ou... Dos bombadão. Dos bombadão também? Não, eu gosto dos caras que vivem a vida tranquilamente, mano. Adoidado. Gente, bombadão aí não faz diferença, não. Aí, não gostei, vai... gostei do que o Carlão não, falou. Não. Tava só vendo ali um negócio. O que você tá achando aí? Vai, vamos ver. Mano, eu tô com saudade disso aqui. Sentar no sofá, fumar arguilhinho, ver vídeo de perto do menino. Não, não. Suaves. Foi tranquilo? Foi. Ai, foi tipo férias, tá ligado?
Mano, foi muito bom lá. É, agora a gente vai voltar e, Boquinha, já nós vai viajar de novo, vai não? Por quê? Não sabe, hein? Mano, a gente voltou hoje, rapaziada. E a gente. Depois de amanhã a gente já vai viajar? Hoje é? Sábado. Segunda-feira de manhã. Rapaziada, tá uma confusão isso aqui, porque a gente chegou de pipa hoje, a gente vai arrumar as malas e já vai viajar de novo, tá ligado? A gente vai lá pra. Jalapão. Jalapão. A gente vai pra Jalapão, viagem do líder do Boquinha. Tocantins. Tá animado? Preguiça, mas animado. É, rapaziada, mano, vou mais esse rochinho que o Boquinha montou. Vou almoçar o dia de hoje, mano, que eu quero cortar a barba, quero fazer várias coisas. Cheguei em Londrina, meu parceiro, cheguei em casa, é muito bom. Bom, rapaziada, mano, que saudade que eu tava dessa visão aqui. Juro, mano, agora eu vou ligar pro Coronado, que o Coronado, ele já era pra estar aqui já, deixei ele de férias. Fiquei sabendo que ele foi viajar, levou minhas coisas, levou minha bola, levou a algema, levou foi tudo, filho. Ô, seu otário, cadê você? Chega de férias, venha trabalhar. Tô quase. Tá quase aonde? Tô quase na casa, tô dentro do carro. Ouve o barulho do motorzão, ó. Deixa eu ver. Demorou. Nego, já cheguei de pipa. Tô aqui em casa. E hoje vai ter rolê, hein? Ah, esqueça tudo, tropa. Tô com você. Esqueça tudo. Bora. Chega. Bora. Chegando. Venha. E aí, o Carlão tá aqui. Carlão, fala do nosso mega projeto que está pra vir aí no canal. Tá pra vir algo grandioso aí. Rapaziada, mudança total. Essa pança aqui que vocês estão vendo aqui, não vai ter mais. Não vai ter mais. Eu já trouxe aqui pra quando você for viajar, voltar das viagens. Inclusive voltou agora, né? Aham. Uhum. Já tem almoço aí, ó. Crepioca de frango com espinafre. Olha só, rapaziada, nossas marmitinhas. 5 minutinhos no micro-ondas, cara. Ó a tilapinha, ó. Tilapinha. Top também, viu? Pouca caloria também, ó. Tranquilos. Rapaziada, de verdade, eu e o Renato. Rapaziada, o Renato teve um strike agora e ele não vai conseguir explicar certinho, então já vou dar uma palhinha pra vocês. Eu e o Renato, mano, que é. Ficar pizzando toda vez, né? Tenta e nunca consegue. Agora o Carlão, mano. Cadê o Carlão? Carlão! Carlão vai ajudar nós nessa. Mano, já tá aqui com as mamitinhas. Vai treinar a gente. Não vai deixar a gente sair da linha. Isso aqui é só uma palhinha que eu vou gravar um vídeo exclusivo explicando isso aí pra rapaziada. Então, mano, só tô querendo dizer que voltei pra Londrina com os novos pensamentos. Querendo, mano, eu e o Renato conversou muito, mano. Que a gente quer, tipo assim, a gente quer ficar gostoso, tá ligado? Ficar deles. Só que nas viagens, mano, é muito difícil porque a gente come errado, a gente não vai na academia, a gente não faz nada, tá ligado? Então, quando a gente tá aqui em Londrina a gente consegue um pouquinho. Tipo, às vezes é o McDonald's. Mas a gente vai na academia. Quando a gente viaja é muito difícil, então é por isso que o Carlão, mano, provavelmente nas próximas viagens vai com a gente pra regular isso, eu acho que vai ser top. Então, mano, deixando vocês a parte de tudo que tá acontecendo aqui. É, rapaziada, então é isso. Só deixando vocês por dentro que a gente tá querendo fazer, tá ligado? Felizmente o Rezinho levou um strike, mano, vocês viram aí. E, tipo assim, não tá conseguindo postar os vídeos dele. Mas, tomara que tudo já se resolva, já já o YouTube... Bota pro canal dele. E é isso aí, vamos esperar a Coroninha chegar pra gente desenrolar o dia de hoje. Tem muita coisa pra fazer. Olha quem chegou! Essa? Que isso? O quê? É isso aqui, filho. Ah, me dê, rapaziada. Eu nem lembro como segura a câmera. E aí, negão? Saudade. Tá na boa? Eu sei que você ó, tá. Ó, acabei de roubar um beijo da Nath. Quer roubar um beijo? Ô, quer... Se quiser dar um beijo aqui, eu... Acabou de ir embora, cheguei hoje. Mano, vocês viram o vídeo de pipa? Eu vi. Mano, eu beijei ela. Viado, você é doido. Nada. Eu beijei. Rapaziada, ficou lá em cima gravando, você deixou lá sossegado. Não, sabe o que aconteceu? Não. Eu vou... Mano, eu vou explicar certinho. Eu tava lá e o povo ficava falando que eu tava namorando ela. Eu vi o John toda hora, nossa, viado. Toda hora, mano. Os caras toda... Mano, o John, a Ing, Sir Mota, todas as meninas, tipo assim... Ficava falando. Aí, o Renato... Conhece o Renato, né? Começou a falar que não namorava, que não tava fazendo. Aí já era. Aí já era. Aí não, aí os caras... Mas não... eu ainda acho que não foi o primeiro beijo, não. O quê? Não é possível, viado. Eu desconfio. Não, você não... Foi o primeiro beijo que você deu nela depois que você voltou a conversar? É, você acha que eu não ia fazer gravando? Que iria ver muita reação dela. Muita reação. Mano, ela ficou em choque.
Não, eu vi, você não, nem eu entendi nada. E você ainda postou uma foto no Insta. Postei, mano. Você postou, cara, voltou a namorar, eu vi a legenda, era só do vídeo. Só do beijo. Mano, foi muito louco. E hoje já roubei um... Oh, bota aí, ó, vai, voltei, bota. Tô com saudade, entendeu? Você dá um beijo na sua cara. Ei, bonitão. Hoje eu vou dar beijo todo mundo, no chifre. Ah, Chibi, tentei você, Leonardo. Foi lá pra praia, eu tô sabendo lá já. Ô, meu pai. Segura aqui. Não, ele me roubou, pensou minha bola, minha algema. Eu vi o vídeo. Você viu o vídeo? E você cachou. E deixou a bola lá ainda. Deixou a bola lá, filho. Duvido, viado, duvido. Tá aqui, Léo, tá aqui. Duvido, viado. Vai, mulher, solta o pé. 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 É a mesma coisa que ter molhado o corpo inteiro. Eu só não queria entrar pra não molhar o tupete. Você viu? Você ia pronta com ele aí. Rapaziada, eu achei que você não tinha visto o vídeo. Eu vi. Nossa, Coronado, você olha. E o título era assim: ainda, se o Léo ver esse vídeo, ele vai me matar. Vi. Nós pegou essa bola, mas nós tentávamos sumir com ela. Nós bicudávamos. Mano, não, eu vi. E ela não ia embora, velho. Ela pegou minhas coisas, mas nem pediu. Olha. Não pediu nem pra ir viajar, na verdade, né, Léo? Eu falei, ó, bola da Thumb. Aí, ó, antes que caia na água de novo. Viu o vídeo que o Bruno jogou você na coisa e queimou o celular? Viado. Nossa, ele foi muito burro. Nossa, ainda bem que eu tirei. Não, foi muito burro. Quem foi burro foi tu que deixou o telefone no bolso e... Eu falei pra ele, tá no bolso, ele... Tá. Mano, chega aqui em casa, rapaziada, tô em Londrina. E é isso, mano. Ô, já, Coronado. Por que você chega desse jeito? Foi mal. Seguinte, já você vai ter mais férias. Porque eu voltando de pipa agora, daqui 2 dias nós temos viagem de Jalapão. Meu Deus do céu! É quente, filho. Mano, tem fervedouros, bagulho louco. Rapaziada, já se prepara, mano, pro vídeo que a gente vai viajar. Viagem do líder do Boquinha. Então é isso, mano. Deixando todo mundo já explicar o que tá acontecendo. É, deu um beijo escondido na Nath. E vamos ver o que isso vai dar. Agora eu vou ficar uma semaninha longe dela. Não sei, mano. Vamos ver se a gente vai ficar conversando pelo WhatsApp, o que vai acontecer. E quando eu voltar... Ai, meu Deus. Quero só ver. É isso, voltamos? Voltou, né? É, ué. É, agora fica aí. Então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Esse vídeo, como eu falei pra você, gravei agora pra postar hoje à tarde que eu voltei. Eu vou levar minha câmera lá pro meu editor pra ele poder editar e já postar. Valeu, falou e cheguei em Londrina.